Estudante-estuda, Inéditas 2021. Conforme a Lei de Execução Penal, é correto afirmar que incumbe ao Serviço de Assistência Social promover a orientação do assistido na fase final do cumprimento da pena e do liberando, de modo a facilitar o seu retorno à liberdade. Item correto. Conforme a Lei no 7210, de 11 de julho de 84, artigo 23, incumbe ao serviço de assistência social, inciso 5, promover a orientação do assistido na fase final do cumprimento da pena e do liberando, de modo a facilitar o seu retorno à liberdade.